Sequência ao ciclo de conferências, Os Novos Populismos. E o conferencista de hoje, com o tema A presença da tradição, o populismo nos Estados Unidos, é Sebastião Velasco e Cruz. Sebastião Velasco e Cruz é professor titular do Departamento de Ciência e Política da Universidade de Campinas, da Unicamp doutor em Ciência Política da Universidade de São Paulo e tem um doutorado de Estado na Fundação Nacional de Ciências Políticas, na, na França, de Paris. Ele é, foi membro fundador do World International Studies Committee, junto ao qual atuou como representante brasileiro entre 2002 e 2006. E no que se refere à temática da conferência de hoje, Sebastião é coordenador do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia para os estudos sobre os Estados Unidos e desenvolve um, um projeto de pesquisa sobre a grande estratégia dos Estados Unidos e é autor de vários ensaios sobre as relações exteriores deste país reunidas nos Estados Unidos no desconcerto é, do mundo e ensaios e ali, e um outro sobre linhas cruzadas sobre as relações entre os Estados Unidos e a Alemanha, ambos editados pela Unesp. E está ainda, concluiu recentemente, é, um livro é, sobre a obra Estados e Mercados, os Estados Unidos né, e o regime multilateral do comércio, com lançamento previsto para outubro deste ano, ambos pela mesma editora. É esta especialização, que é rara no Brasil, porque são pouquíssimos no Brasil os, os é, acadêmicos, cientistas, políticos, cientistas sociais, ou historiadores, que se dedicam ao estudo dos Estados Unidos. É algo muito estranho, porque é um país de tanta importância internacional, no entanto, dedicamos muito pouco tempo e muito pouco trabalho a, a estudá-los. Sebastião. Velasco e Cruz é uma exceção é, neste nessa falha nossa e é, e é por isso que eu o convidei para nos falar aqui hoje sobre o populismo nos Estados Unidos. senhor, por favor. Bom, muito obrigado, muito obrigado. Sou José Murilo Carvalho, velho amigo, né, pelo convite. É um prazer e uma honra é, falar sobre esse tema aqui nesse público, para esse público e neste lugar. É, eu não posso deixar de fazer um registro sobre a incrível coincidência né, de estarmos realizando essa sessão exatamente no dia em que o personagem que é central a discussão que eu faço no texto é, pronuncia o seu primeiro discurso na Assembleia Nacional, a, a Assembleia Geral da ONU e choca o mundo com declarações que eu dispenso comentar. É, ao dizer isso, eu já introduzo a maneira como o tema vai ser abordado. Eu começo nessa conferência com a conjuntura, depois vou para a primeira parte do título, a presença da tradição, é, e no final volto aos tempos atuais e às questões que ele suscita. É, a conferência é dividida em tópicos, então eu vou enunciar uma passagem de um para outro os subtítulos. A presença da tradição o populismo nos Estados Unidos, ocorrências insólitas. Um dos aspectos mais salientes e mais controversos do populismo em suas múltiplas manifestações históricas é o seu pendor anti-institucional. Como vamos tratar dele nesta conferência, peço que me seja permitido introduzir o tema de maneira pouco convencional. Começarei então com um relato. Breve e esquemático. Quando? 6 de agosto de 2015. Onde? Estado Quicken Loans Arena, Cleveland, Ohio, local escolhido pela Fox News para a realização do primeiro debate entre pré-candidatos republicanos às eleições presidenciais do ano próximo. Personagens: Os dez primeiros colocados nas pesquisas de opinião. De um total de 17 postulantes, a anfitriã Megan Kelly e os dois jornalistas chamados a secundá-la. Ação. Aberto o programa, feitas as apresentações, um dos convidados dá início à discussão, pedindo que todos os participantes confirmassem ou confirmem o compromisso de aceitar o resultado das eleições primárias e de apoiar o vencedor em sua campanha contra o candidato democrata. "Manifeste-se levantando a mão quem não possa dar essa garantia", pediu. Então, o gesto inesperado que roubou a atenção do público e pôs o seu autor no centro de uma celeuma muito mais longa do que o referido debate. Não seria única. A trajetória meteórica de Donald Trump na cena política americana foi acompanhada em todo o mundo com disfarçável perplexidade. Recém-filiado ao Partido Republicano, o magnata nova-iorquino lançou-se à disputa pela candidatura à presidência de seu país, concorrendo com políticos provados, muitos dos quais com longo currículo político, detentores de cargos públicos de primeira ordem, além de um ou outro novato tido inicialmente como personagem folclórico, tratado como motivo de chacota, Trump abriu seu caminho na ciranda das eleições primárias, rompendo todas as convenções e praticando estudadamente o exercício do politicamente incorreto. Com um discurso bombástico e tiradas chocosas de gosto duvidoso, Bateu um a um todos os seus adversários sem fazer qualquer concessão aos donos da máquina republicana. Com esse mesmo estilo, conduziu a campanha que o levou à Casa Branca. Rejeitado publicamente por extensa fileira de republicanos históricos, líderes políticos, formadores de opinião, ex-funcionários de Estado, Trump não abriu mão de nenhum dos pontos polêmicos de sua plataforma eleitoral. Respondendo aos ataques sofridos com virulência inusitada. E seguiu, consternando a todos, em seu país e fora dele, com o seu discurso de posse. Não por acaso, depois de ligeira referência à transmissão regular do poder, a cada quatro anos, e um agradecimento protocolar ao casal Obama, ele abriu sua oração com essas frases. A cerimônia de hoje tem um significado muito especial, porque hoje não estamos apenas transferindo o poder de um governo para o outro, ou de um partido para o outro, mas estamos transferindo o poder de Washington a fim de devolvê-lo a vocês que constituem o povo. Há muito, um pequeno grupo vem colhendo na capital da nossa nação as recompensas do governo enquanto o povo arca com o custo. Washington prosperou mas as pessoas não compartilharam de sua riqueza os políticos prosperaram mas os empregos se foram e as fábricas fecharam tudo muda a partir deste momento porque ele pertence a todos vocês ele pertence a cada um dos quais a, a cada um dos que estão reunidos aqui a cada um de, dos que nos vêm em todo o país Este é o seu dia, é a sua comemoração. O que realmente importa não é o partido controlar o nosso governo, mas se o governo é controlado pelo povo. Dia 20 de janeiro de 2017 será lembrado como o dia em que o povo se tornou novamente o governante desta nação. Enquanto o novo presidente dos Estados Unidos proferia essas palavras, a, política, a, a polícia dissolvia em Washington um pequeno grupo de manifestantes hostis. Na tarde do dia seguinte, em centenas de cidades espalhadas pelo país, milhões foram às ruas em ruidoso repúdio à sua pessoa e às suas políticas. Trump e o populismo. Nem todos concordam com a qualificação de populista comumente atribuída a Trump mas não há como negar que o seu discurso apresenta as características típicas do fenômeno em causa. A saber, a invocação do povo como fundamento da autoridade pretendida, a denúncia do status quo vigente com as estruturas de poder econômico e social correspondentes, a oposição entre elite e povo, a identificação deste com os grupos negativamente privilegiados na sociedade." Voltarei ao tema mais adiante. Por ora, devo chamar a atenção para um aspecto derivado dessa caracterização, sumária. Tendo em vista as propriedades assinaladas, a comoção provocada pela vitória de Trump não surpreende. A polarização, a disputa agônica são concomitantes obrigados do populismo. Isto posto, cabe observar que, com todas as suas peculiaridades, o caso Trump parece expressar um fenômeno mais geral. De fato, na Europa e em outras partes do mundo, líderes personalistas, à frente de grupos mais ou menos radicais, têm desafiado com êxito variável o controle exercido sobre a vida política de seus respectivos países pelos partidos tradicionais. Le Pen e Mélenchon na França, Farage e Corbyn na Inglaterra. Frequentemente, esse desafio assume a forma de uma figura bifronte, com os dois lados, o direito e o esquerdo, bastante pronunciados. Foi assim também, dessa vez, nos Estados Unidos, que esteve perto de assistir ao confronto entre Trump e Bernie Sanders, outro outsider que talvez lograsse a indicação do seu partido se não tivesse sido barrado por manobras pouco transparentes. Dos dirigentes do Partido Democrata. Muitas hipóteses foram aventadas para explicar a onda populista que se propaga no mundo contemporâneo, das mudanças estruturais no sistema de partidos aos deslocamentos socioeconômicos e culturais produzidos pelo processo de globalização. Em relação à primeira das dimensões apontadas, Vale a pena referir, a título de exemplo, o argumento do cientista político irlandês Peter Mayer, exposto em seu livro póstumo Governando o Vazio e o Esvaziamento da Democracia Ocidental. Muito esquematicamente, para esse autor, a democracia de partidos, que ainda molda a compreensão de muitos sobre o funcionamento adequado da política democrática. Vem sendo minada nos últimos, nas últimas décadas por duas tendências intimamente relacionadas. De um lado, o afastamento do eleitor da arena política convencional, tendência expressa não tanto pelo declínio da participação nas urnas, embora os sinais nesse sentido sejam eloquentes, mas, sobretudo, pelo caráter cada vez mais errático do voto e, pela desestruturação correspondente do corpo eleitoral. Nesse processo, o cidadão tende a se transmudar de participante a espectador da política, a que ele assiste passivamente pela TV no conforto de seu lar. O autor não está certo no sentido da causalidade, mas não há dúvida na literatura sobre a forte conexão entre esses dois aspectos. De outro lado, a deserção dos políticos da vida partidária. Não que eles tendam a abandonar os partidos, que continuam a desempenhar um papel central no processo eleitoral e na organização da atividade parlamentar, mas o seu empenho em expandir a influência da, de agremiações na sociedade civil declina aceleradamente, no mesmo passo em que aumenta o seu afã pelo acesso a cargos governamentais. E não é só isso. Reduzida a sua capacidade de autofinanciamento, os partidos se tornam cada vez mais dependentes dos recursos públicos. Peter Mayer usa uma figura sugestiva para expressar a resultante desse processo. Os partidos fazem intermediação entre a sociedade civil e o Estado. Pois bem, se no passado eles estavam mais próximos do primeiro polo nesse contínuo, Hoje estão convertidos em organismos paraestatais. Nessa batida, as, diferentes, as diferenças programáticas entre os partidos tendem a se diluir, o que realimenta o alinhamento do homem comum face à competição eleitoral. É nesse ponto preciso que se encontram as duas linhas de análise antes mencionadas. Sim, porque os estudos sobre a globalização vão além do argumento genérico da complexidade social, como se esse não tivesse sido empregado há muito tempo atrás para explicar a decadência do parlamento e a excelência do governo tecnocrático, e associam o efeito em causa, a descaracterização programática dos partidos, à lógica de uma economia-mundo que escapa à capacidade regulatória dos estados nacionais e a este se impõe com a força da necessidade. Essa convicção que inspirou na última década do século passado a utopia da democracia cosmopolita. No taxation without representation, dizia David Held, um dos principais, um de seus principais proponentes, evocando dois séculos e tanto depois, o princípio enunciado pelos colonos ingleses na América do Norte. O diagnóstico de Held é claro: a democracia está em crise. Para superar os seus impasses, é preciso reconstruí-la em escala global. Critiquei, em trabalho já antigo, essa tese, sem deixar de reconhecer que ela contém muitos grãos de verdade. Não seria o caso de retomar a discussão. O importante é salientar a convergência entre as duas abordagens referidas e extrair dela a consequência pertinente ao problema que nos ocupa agora. A combinação entre o aprofundamento do fosso entre representantes e representados e a impotência manifesta dos governos, dos governos nacionais ante os movimentos da economia global, com seus efeitos perversos sobre amplas camadas sociais. Em todos os países do mundo, fomenta um descontentamento generalizado que se expressa através de partidos, expressa às vezes, muito frequentemente, através de partidos e líderes populistas de índole variada. É nesse contexto que a extensão que a improvável de Donald Trump tornou-se viável. Terceiro, o populismo americano na fonte. Convém advertir. A explicação que acaba de ser esboçada aqui é de natureza eminentemente sincrônica. Ela conjuga dois ou mais processos que transcorrem diferentes planos da realidade social sem se deter na questão de suas respectivas sequências temporais e de sua inserção na história sempre origi original desse ou daquele país. Como tal... Ela nos esclarece sobre aspectos relevantes do problema suscitados pela eleição de um personagem com os atributos de Donald Trump e pelo ímpeto surpreendente de seu quase rival Bernard Sanders, mas deixa muitos outros sem respostas. Entre esses, ressalta a questão das linhas de continuidade que ligam as manifestações populistas de orientação diversa observadas nos Estados Unidos de hoje. Aquelas que marcaram a política desse país em diferentes momentos de sua história. Tradição populista nos Estados Unidos. Como abordar tema tão vasto na exiguidade do tempo que nos resta? O melhor é começar pelo princípio e pedir um minuto de atenção às palavras de alguém cujo retrato aparece com destaque na galeria dos fundadores da pátria. Citação. Tivemos 13 Estados independentes por 11 anos. Houve uma rebelião. Isso representa uma rebelião em um século e meio para cada Estado. Que país já viveu um século e meio sem rebelião? E que país pode preservar suas liberdades se seus governantes não forem advertidos de tempos em tempos que seus habitantes preservam? O espírito da resistência. Deixe-os tomar as armas. O que significa algumas vidas perdidas em um século ou dois? A árvore da liberdade deve ser regada de tempos em tempos com o sangue de patriotas e de tiranos. Esse é seu adubo natural. O autor da declaração é conhecido. Seu nome é Thomas Jefferson. Menos lembradas são as circunstâncias a motivar o pensamento e o aforisma que o, que o completa. Eles brotam em 1787, na correspondência privada do então embaixador dos Estados Unidos na França, em resposta às críticas vindas da antiga metrópole a propósito da revolta de pequenos agricultores, vítimas da sofregidão de especuladores de terra. Angustiados pela perspectiva de perder suas posses ante a incapacidade de saldar suas dívidas. Momento e condições muito especiais, seria possível dizer para minimizar o significado daquelas palavras que se transformaram em meme e assim sobrevivem até os nossos dias. Mas seria um equívoco. Pelo que disse e fez ao longo de sua vida, Jefferson garantiu seu lugar também entre os precursores da tradição populista nos Estados Unidos. Essa afirmativa soará estranha aos ouvidos de quem tenha formado ideias sobre a evolução política desse país no convívio com a literatura histórica oficial e com os intérpretes que dela se valem. Mais ou menos nuançada, a versão que terá recolhido dessas fontes. Apresenta o período constitutivo da República Norte-Americana como resultado de embates conduzidos por grandes homens, quase todos bem nascidos e bem postos. Nessa perspectiva, o movimento que redundou na independência das 13 colônias inglesas foi uma revolução eminentemente política, alimentada por ideais grandiosos, mas com objetivos limitados. E foi assim por razões fortes. Primeiro, porque o elemento impulsionador do movimento era a defesa de direitos tradicionais que passaram a ser atacados pela política agressiva da Grã-Bretanha. Além da igualdade perante a lei, entre esses direitos constava o, constava o de autogoverno, consagrado a longo tempo na prática das relações entre colônia e metrópole. Resposta a uma ação hostil e ilegítima da monarquia inglesa. O componente conservador seria inerente à Revolução Americana. Segundo, porque nas 13 colônias não havia miséria. Dada a vastidão e a fertilidade das terras disponíveis e dada a natureza das relações sociais predominantes neste, nessa região, nessas colônias, desembaraçadas que estavam de entraves feudais, a nova nação que nascia na América distinguia-se no mundo como lugar da abundância e da prosperidade. Essa condição teria poupado a Revolução Americana do destino trágico imposto à Revolução Francesa e as que se lhe seguiram pela lógica inflexível da questão social. Tal a tese de Hannah Arendt, autora do trecho a seguir que atiça nossa reflexão. Palavras dela. Tudo se passa como se a Revolução Americana tivesse sido produzida em uma torre de marfim, onde não penetrassem jamais nem o espetáculo temível da miséria humana, nem as vozes obsedantes da mais atroz das misérias. Como não existiam em torno deles nem os sofrimentos para incitar suas paixões, nem miséria tão premente que os fizesse ceder à necessidade, nem piedade que os afastasse da razão, os revolucionários americanos se mantiveram como homens de ação, do princípio ao fim, da Declaração de Independência até a Constituição. Não menciono Harnett para falar de sua tese, de resto muito discutível no meu entender. A referência a ela é oportuna porque, com sua mente poderosa e sua enorme erudição, serve como argumento de autoridade e me permite dar por assentada a afirmativa que fiz ainda há pouco sobre uma certa imagem da revolução americana. O problema com essa visão é que ela se fixa nas relações estabelecidas no círculo restrito de homens brancos e livres de origem norte-europeia, uma minoria, afinal, como observa Roger Smith, Autor do livro majestoso sobre os ideais cívicos fundantes da identidade nacional americana. Quando o olhar se abre para alcançar o que acontece no cotidiano das demais camadas da população, o que passa a se dar com intensidade crescente desde o final dos anos 1960, o que se descortina é uma história muito mais diversa e mais tumultuada. Tumultuosa da origem do curso e da natureza daquele, daquele grande evento. História, melhor usar o plural. Em sua diversidade e em suas contraposições, esses trabalhos de historiadores, que fazem uso sistemático das ferramentas da história social, oferecem ao curioso uma outra imagem da sociedade colonial. Marcadamente hierárquica, incomparavelmente mais rígida, das transformações nelas sobrevindas no curso do processo revolucionário, muito mais profundas do que o sugerido pelas narrativas convencionais, e dos agentes da mudança, com ênfase para setores populares que tomaram a iniciativa em momentos decisivos do conflito com a Inglaterra e se sublevaram com grande frequência. Contra o exercício iníquo da autoridade, antes da declaração da independência e depois de terminada a refrega. A revolta de Shea, que motivou o comentário a Brasil de Jefferson, foi apenas uma delas. Vista sob essa ótica, a Revolução Americana surge como um processo muito mais longo. Ele começa antes e só se completa no início do século XIX e tem, Contra o juízo de Harnett, o caráter de uma revolução, a um tempo política e social. Os autores divergem na caracterização de seu radicalismo e na maneira de avaliá-lo. Para Gordon Wood, que dedicou uma de suas obras principais ao tema, ele reside na transformação de uma, de uma sociedade acentuadamente estratificada. Onde as oportunidades oferecidas aos indivíduos eram, no fundamental, ditadas por sua origem familiar, em uma sociedade aberta de mercado, onde a deferência estava abolida e os indivíduos encontravam, por toda parte, estímulos e meios para galgar novos patamares na escala social. Nessa sociedade, a franquia do voto se universaliza celeremente para homens livres e brancos, naturalmente. E o espaço da representação política passa a ser disputado por indivíduos pouco cultivados e sem lastro. Essa sociedade tolera fortes disparidades de renda, mas é menos opressiva do que a pretérita, porque oferece a todos o horizonte de uma vida melhor. Nesh, em livro Luminoso Define o radicalismo da Revolução Americana de forma um tanto diversa. Acentuando igualmente a dissolução dos padrões tradicionais de distribuição do poder político e social, esse historiador traz para o primeiro plano de sua interpretação ideais que transcendem muito o anseio de, da realização individual. Em suas palavras, esse radicalismo está voltado para a desestabilização de uma sociedade. No qual a elite branca masculina prezava a estabilidade porque ela sustentava seu estrito controle do poder político, econômico, religioso, sexual e social. Esse radicalismo estava usualmente associado a uma campanha multifacetada para democratizar a sociedade, remodelar o sistema social, realizar os sonhos com profundas raízes bíblicas e históricas de situar o poder no povo, to put power in the people, lá no original, como rezavam os primeiros artigos do governo da Nova Jersey Quaker um século antes da Revolução Americana. Se assumirmos essa perspectiva, a tirada cortante de Jefferson parecerá menos fortuita e soará menos estranha a qualificação deste Jefferson como precursor da tradição populista nos Estados Unidos. Quarto item: a tradição populista nos Estados Unidos. Ele é tratado assim por Michael Kazin no livro A Persuasão Populista: Uma História Americana, referência obrigatória em qualquer estudo sobre o tema. Como indicado já na escolha do título, Kazin trata o populismo como uma linguagem política com seu léxico próprio e sua gramática específica. Em sua definição, uma linguagem, definição de populismo, uma linguagem cujos falantes concebem as pessoas comuns como um conjunto nobre, não definido estritamente ou estreitamente em termos de classe. Vêem seus oponentes da elite como egoístas e antidemocráticos e procuram mobilizar os primeiros contra os últimos. Duas observações sumárias sobre esse enunciado. Primeiro, como se pode ver, Keynes não entende linguagem como uma estrutura simbólica passiva de ser decifrada, a abstração feita dos usos que lhe sejam é, que lhe sejam feitos ou atribuídos e dos fins a que se prestem. O que o seu livro oferece ao leitor é uma história da política americana sob determinado ponto de vista. Não uma análise de discurso no sentido corrente do termo com os métodos que lhe são próprios. próprios. Nesse registro, a palavra e a ação conjugam-se inextricavelmente, a fala dos agentes sendo vista em si mesma como uma cadeia de atos por meio, do, da, do qual, por meio da qual eles procuram incidir na realidade. A definição proposta, segundo ponto, Exibe todos os elementos apontados no início dessa palestra para caracterizar o populismo. A referência ao povo, entendido como o conjunto dos desprivilegiados, a pretensão de falar pelo povo no sentido genérico de coletividade política, a mobilização contra a minoria que detém o poder e dele se vale para promover seus interesses mesquinhos. Mas o populismo americano é mais que uma réplica pura e simples desse modelo estilizado. Ele contém uma peculiaridade que o distingue e o separa de todos os demais. O populismo nos Estados Unidos, Keynes nos adverte, sempre alegou que os poderosos estão violando o credo fundador da nação, que todo residente permanente deveria honrar credo expresso com vigor ímpar na declaração de independência tomamos como autoevidentes essas verdades a saber que todos os homens são criados iguais dotados pelo seu criador de direitos inalienáveis objeto de culto nas escolas e em lugares mais improváveis essa parte é minha não do keisan separação sim mas a distâncias variadas mesmo desprovido da dimensão profética que é tão forte na ideologia americana, a identidade nacional inglesa também se nutriu do sentimento de superioridade emanado da convicção de construir os ingleses, em caso singular, de povo livre, dotados de direitos que a nenhum governante era dado ignorar. Essa crença, como já vimos, foi um dos alicerces. Do discurso que justificou a rebelião dos súditos do rei Jorge III na América. A matriz populista se conforma plenamente nos primórdios da República no curso do enfrentamento entre os federalistas seguidores de Hamilton e Adams e os republicanos democratas partidários de Madison e Thomas Jefferson. que salienta as duas grandes correntes integradas nesse movimento. O impulso pietista derivado da religiosidade protestante, com os seus movimentos de renovação periódicos e a crença secular na capacidade de entendimento humano, que capacitaria os homens comuns a agir racionalmente no plano coletivo, mais até, mais racionalmente até, do que seus governantes reais. No decurso desse longo trajeto, a linguagem populista sofreu várias transformações e que dedica especial atenção aos múltiplos significados atribuídos ao conceito de povo no processo produtores homens comuns middling. mas é interessante salientar também a observação que ele faz sobre a relativa estabilidade do conteúdo emprestado à sua contraparte na diversidade de suas encarnações a retórica populista apresenta a elite como dissoluta, artificial, afetada, manipulativa, dada a elucubrações intelectuais ociosas e dependente do trabalho dos demais. São atributos genéricos que compõem um estereótipo. Agora, embora essa não seja, ou este não seja um aspecto sistematicamente explorado em seu texto, é, o autor chama a atenção do leitor, de, não, chama a atenção, desculpe, chama a atenção do leitor de Kazan a persistência nessa retórica de certos tipos sociais concretos, plutocratas, banqueiros, financistas, magnatas, barões-ladrões, como foram chamados no começo do século passado nos Estados Unidos. E não por acaso. De Jefferson a Roosevelt, passando por Andrew Jackson... Com sua guerra sem quartel, segundo o Banco dos Estados Unidos, de Nicholas Biddle, e pelo Partido Populista, na dobra do século XIX, o confronto com o capital financeiro é uma constante na tradição do populismo americano. Concentrando-se estu no estudo das diversas expressões dela depois do período imediatamente seguinte à Guerra de se da Secessão, Keynes adota. O, é, anota o deslocamento verificado quase um século depois com a ascensão do populismo de direita na esteira das campanhas presidenciais do ex-governador do Alabama, George Wallace. Mas poderia dar outro sentido à sua narrativa se tivesse considerado em detalhes o conjunto da história republicana, pois ela está pontilhada de movimentos que apelando igualmente à linguagem populista define o conceito nuclear de povo nos termos de uma concepção excludente de identidade nacional, onde a dimensão étnica assume toda a proeminência. Nesse sentido, trabalhos como o citado Ideais Cívicos de Roger Smith e as pesquisas conduzidas por ele mesmo e seu colega Desmond King sobre as ordens raciais são indispensáveis para entender o fenômeno do populismo nos Estados Unidos, em suas múltiplas manifestações e em sua enorme complexidade. Quinto ponto: a eleição de Trump, o populismo e os, os desafios da democracia no presente. Esta observação nos devolve ao ponto do qual partimos nessa palestra e aos problemas que ele encerra. A eleição de Donald Trump e os demais episódios aludidos em conexão com ela, o Brexit, o sucesso relativo do populismo de direita na França e em outros países da Europa, despertam com frequência reações defensivas que devem ser avaliadas criticamente com rigor redobrado. Não me refiro às propostas desavisadas de anular o resultado da manifestação popular. Seja pela convocação de nova consulta, como se deu na Inglaterra em 2016, logo depois do referendo, seja pela disposição de criar condições para o impeachment do presidente eleito, como se viu nos Estados Unidos, o que apenas agrava a crise na origem de sua candidatura e de sua surpreendente vitória. No Brasil, sabemos disso por amarga experiência própria. Penso nas fórmulas aventadas por analistas mais sóbrios, que, diversas como são, têm em comum a intenção de atenuar a presença do povo na política em nome da racionalidade do debate sobre as questões públicas e da qualidade das decisões tomadas. Embora apareçam aqui e ali em respostas a eventos particulares, não há nada de improvisado nessas fórmulas. Elas têm origem corrente do pensamento político e social que ganharam força nas últimas décadas no debate acadêmico e em muitos outros espaços. Seria descabida a pretensão de expor aqui suas teses, mesmo as mais importantes e as razões invocadas para sustentá-las. Basta indicar que elas apresentam como alternativas a concepção corrente da democracia majoritária. E que elas preferem as disputas entre partidos coesos a serem decididas mediante barganhas ou na contabilidade dos votos, a troca ponderada de argumentos segundo o modelo do fórum. Nenhum dos seus representantes sugere a supressão das instituições da democracia eleitoral, com suas respectivas práticas, mas todos defendem a redução do seu papel pela transferência de funções a organismos deliberativos não eleitos compostos numa combinação ou noutra de especialistas e membros selecionados da sociedade. De clara inspiração liberal, essas correntes priorizam a qualidade real ou suposta das decisões e a defesa dos direitos individuais em detrimento do princípio da soberania popular. Peter Mer, Autor com, que, com quem dialogamos no início dessa exposição, faz referência a elas, tom, tomando-as como esforço de adaptação ao afrouxamento dos vínculos entre representantes e representados que tem caracterizado o funcionamento das democracias modernas, como vimos no início. Vemos agora que elas operam também como antídoto imaginário as reações que esse fenômeno provoca, a saber, o apelo exercido em tantos lugares pelo populismo de direita. Nessa ou naquela versão, no meu entender, essas propostas têm o sentido de uma fuga para a frente que deixam intocado o problema de fundo e nesse sentido contribuem para agravá-lo. Não é difícil entender o porquê disso. As democracias contemporâneas combinam duas ideias forças que ideias forças não é que estiveram muito tempo separadas no passado constitucionalismo e soberania popular o casamento entre as duas tornou-se possível pela influência recíproca que exerceram ao longo do século XIX e primeira metade do século XX num movimento sugestivamente qualificado por MacPherson como de liberalização da democracia e democratização do liberalismo. Mas a tensão entre as duas nunca deixou de existir e se manifestou sempre nas diferenças ideológicas que coloriam as democracias partidárias em sua fase gloriosa e lhes davam vitalidade. O sonho da decisão racional desapaixonada, que pode ser definido também como o sonho da política despida de antagonismos. E o sonho de uma vontade popular unificada, desembaraçada de qualquer limite, são expressões simétricas da crise dessas democracias. Margaret Canovan, uma das mais perspicazes estudiosas do populismo, inspira-se em conhecido filósofo conservador para analisar o fenômeno em sua dinâmica nas sociedades democráticas. As políticas nessas sociedades se situam entre dois tipos polares, políticas pragmáticas e o que ela chama de políticas de redenção. Na ausência das primeiras, as sociedades complexas seriam inviáveis. Sem as segundas, padecem de legitimidade. Desenha-se assim o contorno de um movimento dialético que ela descreve recorrendo à noção de rotinização do carisma tal como usado por Weber em sua Sociologia das Religiões. Para varar o tempo, a continuidade, a comunidade religiosa se institucionaliza. Sem a força da fé, ela se corrompe. Algo análogo a essa lógica subjaz a política democrática. Sem o choque apaixonado de ideias, convertida em técnica de seleção de dirigentes, método para boa governança, a democracia fenece, mesmo que se esforce por manter a aparência. O populismo brota nesse processo. Com o seu apelo direto à vontade popular, ele é o equivalente na política do revivalismo. À primeira vista, o argumento que acabo de esboçar parece ficar a léguas de distância das questões suscitadas pela eleição de Trump, de Donald Trump. Com efeito, não haveria razão para associar esse evento datado ao desinteresse de parcelas significativas da população com o jogo da política institucional. Afinal de contas, os baixos índices de participação acompanham as eleições americanas há mais de meio século. Sou estranho também falar em diluição de diferenças, atenuação das disputas. Quando se sabe que uma das características mais salientes da política americana em tempos recentes, não tão recentes, é a intensidade do embate ideológico, a polarização acentuada, a fratura da sociedade em campos hostis, a um ponto tal que evoca em muitos a imagem de Lincoln da casa dividida. Começa a ficar menos estranha, porém, quando levamos em conta dois aspectos menos evidentes da vida política americana. O primeiro é o conjunto de mecanismos que produzem, décadas a fio, níveis excepciona excepcionalmente baixos de participação eleitoral. Não tenho tempo nem meios para mencioná-los, não, não tenho tempo nem para mencioná-los telegraficamente aqui. Recomendo aos interessados a leitura do livro magistral de Alexander Kayser, cuja tradução foi publicada pela editora da Unesp com o título o Direito de Voto – A Controversa História da Democracia nos Estados Unidos. E agrego uma única observação minha. Por muito tempo, o direito de voto foi formalmente negado a vastos segmentos da população americana, mesmo formalmente universalizado depois, ele tem sido sistematicamente restringido na prática pela operação de números dispositivos conscientemente empregados para afastar o eleitor potencial da urna. A razão é óbvia: como o voto é facultativo, a decisão de votar ou não votar é decisiva no resultado da eleição. Sendo assim, as estratégias de campanha não objetivam apenas convencer o eleitor a escolher esse ou aquele candidato. Antes de mais nada, elas precisam incentivá-lo a se inscrever, sair de casa e depositar o voto na urna. Como a propensão a fazer isso é socialmente condicionada, pobres e integrantes de minorias étnicas têm taxas de participação mais baixas e como a correlação entre condição social Inclinação partidária é sabida, as condições institucionais para o exercício do voto são objeto de disputa. Vale dizer, a taxa de participação não resulta apenas de processos sociais anônimos, mas é, em medida significativa, resultado da própria competição política. O segundo consiste no predomínio no campo democrático o Partido Democrata propriamente dito e a imensa rede de organizações, instituições, grupos e movimentos sociais a ele vinculados, daquilo que Nancy Fraser chamou de neoliberalismo progressista. Uma aliança entre correntes majoritárias dos novos movimentos sociais, feminismo, antirracismo, multiculturalismo e direitos LGBT e um setor de negócios baseados em serviços com alto poder simbólico. Wall Street, o Vale de Silício e Hollywood. Nesse verdadeiro compromisso histórico, os primeiros recebem um impulso poderoso, decorrente do apadrinhamento de suas causas por alguns dos segmentos mais concentrados e dinâmicos do capitalismo americano, e os segundos, uma aura valiosa, precificar ao seu ofício na medida em que passam a ser identificados com as cores da diversidade, da igualdade racial e dos direitos humanos. Como muitos outros analistas Fraser salienta o outro lado dessa transação, o silêncio ensurdecedor sobre políticas que destruíram empregos e condenaram tantos a viver na expectativa de um futuro ainda mais sombrio. Mas um aspecto adicional a registrar, se queremos refletir sobre o sucesso do populismo de direita nos Estados Unidos de hoje. Ao mudar da forma indicada a pauta do debate público, a aliança neoliberal progressista favorece o maximalismo em seu campo, exacerba o conflito, verdadeira guerra no terreno, no terreno da cultura e do modo de vida. E deixa na orfandade política vastas parcelas do eleitorado que acorreram em massa às urnas em novembro de 2008 e asseguraram uma vitória consagradora a Barack Obama. A vitória de Trump desatou no campo progressista americano um debate intenso sobre o que fazer, no centro do qual está a questão do lugar da política identitária. E de como articulá-la com o resgate das causas econômicas e sociais no programa da oposição. Não participamos desse debate e acompanhamos de longe as lutas que eles suscitam. Nós temos as nossas e elas são, sobremaneira, difíceis. Mas isso não nos impede de formar juízos sobre os argumentos em confronto. Assim como. Assim como observador interessado, creio não ser impróprio terminar citando o texto escrito no ano passado pelo nosso conhecido Michael Keaton. Um artigo na imprensa. O populismo pode ser perigoso, mas pode ser também necessário. Como o historiador, Van Woodward escreveu, em resposta a intelectuais que menosprezavam o populismo, Aspas, duquesa. Devemos esperar e mesmo desejar que hajam futuros levantes para abalar as posições de poder e privilégio e fornecer a terapia que parece necessária à saúde da nossa democracia. É Jefferson um pouco atenuado. Essas palavras foram escritas em 1959. Dez anos depois, os Estados Unidos estavam sacudidos sob o efeito conjugado. Do movimento dos direitos civis e da oposição militante à guerra do Vietnã. Acho que Michael Cazen estava certo ao trazê-los de volta a esse nosso presente tão triste. Muito obrigado. Pontualíssimo. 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 Bom, é. Sebastião Velasco e Cruz cumpriu uh, os requisitos para uma boa conferência. Ele entrou no assunto, não saiu do assunto e disse coisas inteligentes sobre o assunto. Por isso, né, agradeço muito uh, ter aceito o nosso convite, estar conosco aqui hoje. Isso é, é também transmitido né, ao vivo e depois estará no, no site da, da Academia. Muito obrigado. Mais próxima, próxima e última conferência deste ciclo será pronunciada no dia 26 de setembro, mesmo horário, mesmo local, e se intitula Povo e Política no Brasil. E terá como conferencista quem agora vos fala e se despede. Muito obrigado.